Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam bem, minha gente, que a gente tá bem, graças a Deus, né? Começando aqui mais um vídeo pra vocês, minha gente. Hoje eu vou preparar aqui um jantar pra véspera de São João, né? Hoje é dia 23, dia da fogueira. Aí eu vou fazer uma coisinha simples, minha gente. Vou fazer um bolinho de fubá, aqueles fubá que compra no mercado, que é bem fininho, né? E vou fazer um bolinho de trigo e vou fazer uma lasanhazinha. Até aqui não apareceu milho verde, milho maduro. Eu acredito que não sei não, se vai encontrar na rua. Bi está trabalhando hoje, o dia todinho, né? Desde de manhã. Bi Evandro. Não sei nem se vai dar certo ele fazer fogueira. Porque a lenha está tudo molhada. Não tivemos tempo de caçar lenha. Olha, pense, não correria, né, minha gente? Mas é assim mesmo, né? Se der certo, faz. Se não der, né? Aí eu acho que o Jeane me chamou para ir para lá de noite um pedacinho. Aí talvez quando eu ajeitar aqui, né, e der janta aqui eu dou, aí eu dou um pulinho lá, mais tarde, né? Marcelinho já fez a fogueira dele, hein? Mas é porque o Bi trabalha fora, aí fica difícil, né, minha gente? Tá caçando lenha, tá ajeitando as coisas em casa, é muita correria. Quando chega é muita coisa para fazer, né? E o tempo curto, né? Mas é assim mesmo. Aí eu vou preparar ali e mostrando aí pra vocês, tá certo? Quero mandar um abraço para todos vocês que estão acompanhando o canal. Deus abençoe a cada um. Quando tia Doce se levantar, que ela tomou um banho, almoçou, né? E foi se deitar um pouquinho. Nesse tempo frio, ela dorme, olha, a tarde quase toda, né? Aí eu gravo ela para vocês, tá certo? Quando ela acordar, né? E vamos lá, minha gente. Fazer lá nossos bolinhos. Vou ver se dá tempo de levar ainda um bolinho para casa de mãe, né? Pô, ainda hoje, é 2 horas da tarde, mas eu acho que dá tempo, ó. Né? Agora deu uma estiadinha, mas daqui a pouco vem um pé d'água de novo. Que tá assim o dia todinho, minha gente. Dá uma estiadinha, aí naquele meio se forma ali pra baixo. Agora é pé d'água forte, hein? É assim mesmo, é inverno, né? Olha. Tudo cheio, tudo verdinho. Os açudes, tudo cheio, minha gente, olha. E ali a lagoa agora tá cheia. A queda d'água tá bem forte. Lá. Vendo que maravilha, minha gente, hein? As bênçãos de Deus, né? Olha o monte de roupa que eu já lavei hoje, ó. A farda de Eduardo, essa aqui é 2 blusas minhas, né? E aqui é as fardas dela, ó. E tem mais outro monte de pano aqui, minha gente, na porta da cozinha. Que foi lavado hoje. Ó. Na máquina, né? No instante seca. No instantezinho seca. Ainda tem mais lá atrás, né? Ainda bem que usar o pêndulo é largo. Aí eu boto os varal assim no meio, né? Aí não dá pra molhar. Aí fica ótimo. Na verdade. Agora vamos lá, né? Fazer nossos bolos. Olha ela aí, minha gente. Já se levantou, assim. Foi. Mas vai se deitar de novo, é? Vamos deitar de novo. Vai. Vou Tá, no frio. tá com frio, tia? Vou. Tá certo, tia. É. Vou fazer um bolinho, mas vai se deitar, viu? Sim. Depois chega como o bolo, né? É. Mais tarde. É. Depois, Né? quem sabe se não canta uma musiquinha pro pessoal, né? Mais tarde, é? Oi? Mais tarde, quem sabe se não canta, né? Um pouquinho, né? Mais tarde eu canto. Canta? Canto. Vai. Sim. Depois canta, né? É. O pessoal tá com saudade, hein? E tá. Tá. Olha, minha gente, vou fazer um bolinho com esse fubá aqui. Em farinha de trigo. Minha gente, eu tô aqui já preparando o bolo de fubá. Aqui, botei 3 ovos aqui, minha gente. Agora eu vou botar, minha gente, 1,5 xícaras de açúcar. Esse negocinho aqui é 1 xícara, minha gente. Ó, e esse daqui é meia. Tá vendo? Ó. 1 xícara e meia, né? Eu vou misturar agora. Aqui eu vou botar meia xícara de óleo. Não vou usar margarina, não. Medir nessa mesma medida, né? Esse negócio é meio mole, né?
botei aqui, mas não era pra ter botado ali na pia, né? Mas não é não. Agora eu vou botar uma xícara de fubá. Vou peneirar, pra ficar melhor. Aqui, minha gente, é uma xícara de farinha de trigo. Tô peneirando com as mãos porque tá muito ruim, gente. Eu vou misturar aqui pra depois eu botar o fermento, né? Sim, falta o leite ainda. Uma xícara de leite morno, bem quente. Agora eu vou misturar aqui e depois eu vou botar com você já pronto. Olha, minha gente, já terminei de bater o bolo de fubá, como ele fica, ó. Aí botei fermento também, né? Aí agora eu vou despejar aqui na forma. Isso aqui é um bolo de trigo, minha gente, que eu bati primeiro, ó. Esse daqui. Aí eu vou botar tudo, os dois, né? Porque o forno já tá aqui quente, ó. Também ver depois o resultado, né? Desses dois bolos. Pronto, tá? 210 graus. Esse forno meu só assa bem assim. Se for baixar mais, não assa muito preste não. Depois eu vou voltar aí com vocês, tá certo? Já o bolo assado. Gente, já tô aqui montando a lasanha, né? Já preparei o molho. Tô fazendo com esse macarrão aqui, que esse macarrão é bem prático. Né, tia? É. Aí eu tô botando aqui, já montando, né? O molho já tá aqui pronto. Pra quando o bolo assar, os dois bolinhos assar, eu vou botar logo a lasanha, né? É. Vai derreter, né, tia? Vai derretendo. Tia vai comer lasanha? Não vou não. Vai não, tia? Vou não. Por quê? Por que não? Tem cuscuz? Você tem cuscuz? Sim. Se não tiver? Se não tiver, eu como. Agora, se tiver cuscuz, eu como cuscuz. Pô, vou dizer que não tem. Oi? Vou dizer que não tem. Depois eu vou destampar o cuscuz aí pra eu olhar. Vai destampar? Vou. Tá vendo, minha gente? Ela é assim, ela acha melhor cuscuz, né? É, cuscuz com leite. Cuscuz com leite, ó, tá vendo? O que é? É. Fala aí com o pessoal. Tudo bem, pessoal? E aí, vai cantar uma musiquinha? Vou. Canta aí. Malena, não posso esquecer, meu bem. Tudo que eu sonhei junto a ver. O diamante cor-de-rosa, minha senhora. Sou eu, sou eu, sou eu. Tudo que eu pensei, você vai compreender. Amigo, amigo, ciúme de você. Não quero viver tão livre. Você assim não adianta nada. Não há dinheiro que pague pelo sorriso. O Papa pedir, eu te amo, eu te amo. Tudo que eu sonhei junto a meu. O diamante cor-de-rosa, minha senhora. Sou eu, sou eu. Tudo que eu pensei, você vai compreender. Amigo, amigo, ciúme de você. Não quero viver tão livre. Agora sim não adianta nada. Não há dinheiro que pague pelo sorriso. Eita! Tá vendo? Tá meio desafinada hoje, tá? Tô meio desafinada hoje, mas vai. Mas o quê? Dá pra cantar, né? Dá pra tapiar, diga. Dá pra tapiar.
É porque ela ainda tá meio rouca, minha gente, da gripe, né, tia? É. Eu canto outra. Não sei, quem sabe é tia. Já faz muito tempo, já faz mais de um ano que meu amor foi embora. Mas eu ainda quero, meu amor ainda espero, minha alma ainda chora. Tudo está tão triste, só penso em você o dia inteiro. Sentindo a solidão, eu fico no portão, esperando o carteiro. Mande nem que for um telegrama, dizendo que eu lhe amo, que um dia vou voltar. Basta escrever uma palavra, fazendo uma promessa, que eu possa lhe esperar. Eita, tá bom, né? Tá bom. Ela ainda tá meia... Eu tô meia a garganta dela não tá bem, né, tia? Tá bem limpo, não. Tá, Tá bem encarregado. mandar um abraço pra Leidinha, Um abraço, Leidinha. de Palmeira. Um abraço, Leidinha de Palmeira. Eu esqueci. Giva, amiga dela, Giva. É. Um Manda aí. abraço, Giva. É Giva, tia. Giva. Também Giva. É. Deixa eu ver pra quem que eu mando mais um abraço. Um abraço pra Vládia, Um abraço, Flávia. pra Eudes, Um abraço, Ede. Gabrielzinho, né? Gabrielzinho. Tem uma pessoa também que tava pedindo, é muita gente pedindo abraço. Eu esqueci agora. Aide, mandar um abraço pra Aide. Um abraço, Aide. E todos, minha gente, aí do grupo, né, E todos tia? aí do grupo. Todos vocês que estão aí nesse grupo aí, que fizeram um grupo no WhatsApp, o nome do grupo é Madrinha Já Tia Dor. E É. Hoje eu não falei no grupo, mas é falta de tempo mesmo, minha gente. Porque eu ando meio desanimada para estar conversando no grupo, né? Mas a gente devagarinho vai se animando, né, tia? Muita saudade do meu meninão. Eita, Joana, é mesmo, né? É, tia. É saudade do meu príncipe. Não gosto nem de estar falando, que eu boto para chorar. E a Joana? Ah, Mari, quando eu vejo esse comentário, choro sozinha, tia. E a Joana? A hora dessa ele estava aqui na porta, né? Tava. Amanhã na porta para poder entrar. Ele não podia ver cheio de comida, né, tia? Era. Bichinho. Ah, sim, a gente sofreu muito, não foi? Foi. Eu pensava que todo mundo ia morrer, não, Joana. Não é que eu pensei que ele ia ficar bom também. Eu pensava que ele ia ficar bom. Foi de repente, tia. Foi de repente mesmo. Ele adoeceu, não foi? Foi. Mudar de assunto, né, minha gente? Olha aqui, já tô terminando aqui a lasanha. Pra mim, quando eu tirar os bolos do forno, botar logo, né, tia? Eu só vou comer bolo amanhã, não comer esse bolo quente nada. Amanhã. Vou não. Aquele bolo de banana botou só na minha muleira. Foi mesmo, ela comeu um bolo de banana uma vez. Foi, ofendeu. Aí ofendeu, foi porque tava meio quente, né? Tava meio quente. Minha gente, tem um queijinho tem um queijinho ali, eu vou ralar aqui em cima, porque a mussarela foi pouco, né? Tem um queijinho de manteigado na geladeira, né, tia? Eu vou inteirar ele. Olha, gente, esse bolinho, esse queijinho de manteiga aqui, eu vou botar aqui por cima, só pra inteirar aqui, né, tia? Pronto. Olha aqui, minha gente, daqui a pouco eu boto o forno pra derreter. Como foi? Como foi aí? Eu tô vendo tão bem temperado, eu tô me agradando. Tá se agradando? Tô. Pronto, depois vai comer, não vai? Vou comer. Pronto, tá certo. Um pedacinho, né, tia? Um pedacinho. Pra saborear a lasanha também. Pra saborear. Agora, tia, é chuva, né? Olha, minha gente. E pra aqui, que benção. Trancou o mundo. Olha só que bênção de Deus, né? Porque as coisas de Deus é bem feitas, minha gente. Uma chuvinha dessa. Tá frio, né, tia? Aqui? Olha, minha gente, quem tá aqui, olha, minha princesa, minha gente. Ó, menina, papai tem uma caminha que tá quentinha. Menina, do que tá lá, deitadinho, ó. Lourinha sabia, né, graças a Deus, né, tia? E minha princesa? Minha princesa quer brincar com os gatinhos, Hein? Eita, como tá frio. Tá frio aqui, viu? Olha os panos.
Tá de quê? Criquiar. Tá de encriquiar? Tá. Tá mesmo, tia? Ele dava gosto de alisar Deus. Agora gosta dele, né, Joel? É espoletinha. É espoletinha. Agora gosta dele, espoletinha. Gosta, né? Quando eu tô comendo pão, ele fica dasgulhando. E é, tia? É. Atrás um pedacinho de pão, ó. Gosta de pedaço de pão. Eu dou um pedaço de pão, bichinho, né? E é? É. Muito bem. Agora o bolo eu não dou, não. Eu não sei que ele não coma, né? É. Pode ficar bagaceiro no meio da casa. E é, tia? Mas os pedaços de pão que eu boto, ele come todinho. Como todinho, ó. Come. Olha eu tá aí, ó. Ó. Seu Madruga. É. Tá vendo, Aquele minha ali, gente? né? Esse daí. É. Eu vou deixar o bolo assar pra mim botar a lasanha logo, né? Boletinha. Quando o bolo assar aí, minha gente, eu vou estar aí com vocês, viu? Mas tem que aguentar ficar aqui desse lado. Olha, aqui. Tá não, tia, tá lá embaixo. Mas tem onde debaixo da casinha lá. E tem. Olha, aqui é até quentinho, não é muito frio não. Agora aqui na frente É pra matar. é um frio de matar sapo, é É dia? frio de matar sapo. É. Olha. Mas é bom, né? E, gente, olha que coisa linda, olha. Os bolos já assaram, ó. Ó, esse é de trigo e esse é de fubá. De fubá. É. Esse não inchou muito não, tia, não sei porquê, mas ele ficou bem fofinho, ó. Ficou bem fofinho. Deixa ele esfriar um pouco pra poder desenformar, né? É. Ficou bom, não foi? Tipo, Ô, joia. Um cheiro de bolo. o cheiro de bolo, né, Joel? É. Aí eu já botei a lasanha aqui no forno. Deixar aí Nunca mais eu comi um bolinho assado no caco. no caco. Sim. Bolo de Bolo de massa puma. pé de moleque, hein? Pé de moleque. Foi, nunca- Agora eu gosto de pé de moleque. Nunca mais nós fez, não foi? Hein? Foi. Deixa eu ver. Um caco quebrou, Foi, o caco quebrou. Você tem que comprar outro. E é. Vou ver se Baia tem pra vender, né? É. Vou Vai comprar. vende? Ele vendia, eu comprei uma vez a ele, hein? E foi. Vou ver se ele tiver, eu vou comprar outro pra... Quando Edna estiver vendendo massa pulpa, eu compro, né? É. Edna é quem vende. Fazer um pé de moleque. Agora eu gosto, Joel. É bom, tia. É. Um cafezinho, né? Bom. Nesse tempo assim de Bem frio. cedo. Pra Né? pessoa comer É. é muito gostoso. E é saudável, né? É. Minha gente, tô aqui cozinhando, escaldando aqui uns camarão, minha gente, que tava no congelador, olha. Ainda daqueles camarão que Marcelino, que a gente pegou lá no posto, Marcelino, né? Naquele dia da lama. Aí eu tô escaldando aqui, vou fazer com arroz. Tô cozinhando o arroz ali, pra ver se dá certo, né? E a lasanha já tá cheirando, tia. Tá cheirando. Tá. Olha. Já tá derretendo o queijo. Tem que esperar cozinhar o macarrão. O macarrão é Tá pré-cozido, dentro, né? É. Viu, gente? O camarão já ferventei, né? Agora eu tô tirando só o filé, minha gente, pra mim preparar ali. O arroz já tá cozinhado, já tem umas verdurinhas ali cortadas. Ó, tô tirando o cascão. Eu gosto de ficar sem o cascão, tá vendo? Olha, só o filezinho. Aí depois eu frito, né, com cebola e alho. Bota aquela tomate, coentro e bota o arroz dentro. Isso é assim. Ficou uma delícia. Vou botar quente, minha gente. Ui, tá quente, pegando fogo ainda. Vou tirar aqui o cascãozinho, olha. Tem até ovada aqui, mas eu não vou botar não. Tá só o filezinho mesmo. Entendeu? Olha. Filezinho gostoso. Olha. Tem uns que tem foguete. Vou terminar aqui, né, gente, de limpar, porque demora muito, né? Você é louco quando tá nos gatos, né? Com medo dos gatos. Depois eu vou voltar aí com vocês, tá certo? Olha, já tirei o filezinho. Agora eu vou fritar aqui com um pouquinho de óleo. Um pouquinho de óleo pra fritar, né? Pra depois botar as verdurinhas. Olha, deixa logo dar uma fritadazinha aqui, né? Só com o óleo. Depois eu boto um temperozinho aí, um pouquinho de chimichurri. O arroz já tá aqui enxutinho, ó. Olha, minha gente, já deu uma fritadazinha. Agora eu vou botar a cebola e o alho. Ó. Eu já botei a cebola e o alho. E a lanterna fica mais clara, né? O flash. Deixa refogar aqui um pouquinho, fritar um pouquinho. Depois eu vou botar
o tomate e o cheiro verde, que é coentro. Olha, minha gente, já fritou um pouco. Tá cheirando, tia? É uma delícia, camarão, né? Agora eu vou botar alho, não, tomate e coentro. É aqui, já botei a tomate e o coentro. Vou botar um pouquinho de chimichurri, minha gente, pra dar um sal. Derramei aqui, ó. Olha. Ainda bem que só foi um pouquinho, olha. Só um pouquinho, oi? Bateu ali, tia. Oi? Tá só um pouquinho, só pra dar um sabor. Bateu no meu braço, tia, vazia. Vazia? Olha, nada não. Besteira, né? Besteira. Aí, minha gente. Delícia, né? Agora deixar fritar um pouquinho. É uma delícia, viu? É uma delícia. É. Vai provar? Vou. Muito bem, vai provar hoje também. Eu vou provar da lasanha. Eu vou provar isso. E vai provar isso, ó. Arroz com camarão. É arroz com camarão. É. Derramei aqui um pouquinho, mas vou limpar agora. É. Olha aqui, minha gente, aqui já tá pronto, né? Agora eu vou botar o arroz ali numa tigelinha e botar o camarão e misturar assim, hein? Misturar com o arroz. É. E é. É. Agora fica, olha. Fica bom. Fica uma delícia. Fica uma delícia. É, eu esqueci de botar ervilha. É bom quando botar ervilha também, tia. E é. Eu vou botar aqui no camarão, né? Olha, minha gente, eu botei a ervilha e botei aqui pra cozinhar um pouquinho, com ela tampada, né? Aí ficou no jeito, ficou uma delícia. Agora eu vou botar lá dentro do arroz e vou misturar. Olha aqui, ó. Agora eu vou misturar com esse arrozinho branco. Olha aqui, minha gente, fica desse jeito, minha gente. Agora tá gostoso, ó. Tá gostoso, não tá, Joelma? Tá. Aí vou fazer o café pra daqui a pouco botar a janta de tia. É. Que tia deu como cedo, né, tia? É, como cedo. É. Olha aqui, minha gente, já tá tudo pronto. Arroz e bolo de fubá, né? De trigo e a lasanha. Esse camarão não tô com natureza de comer. Minha lasanha. Vai comer lasanha, é? Vou comer lasanha. Pronto. Na hora que eu tava filmando, Jeane ligou. Jeane? Assim, dizendo que fez um bocado de pamonha e era pra ir buscar umas pra tia. E foi? Pra nós, né? É, tu vai buscar? Vou não, tia, agora não, depois vou, né? É, depois vai. Deixa eu botar aqui a lasanha de tia dor. Só essa? Só essa. E aí, dá certo? Engula logo pra comer o outro. Dá certo? Dá. Não. Ela que quis, minha gente. Eu já ia ajeitar o cuscuz dela, mas ela disse, não, eu vou comer lasanha hoje. Não foi? Foi. Mas não, ó. Gostou, não, ó? Gostei, mas tua barriga tá cheia, não tá? Eu sei. Eu comi muito. E foi? Foi. Ela come bem pouquinho, minha gente. Aí gostosa a lasanha, viu? É, tia. Muito bem, só não quer o arroz, é? Só não quero o arroz, manda um camarão. Tá certo. Minha Olha, a pamonha que chegou, a Jeane mandou, é? Olha, a Jeane fez um monte de pamonha, tia. Fez um monte. Tá quentinha, Joel. Tá, tia? Tá. Tia vai comer, né, tia? Eu vou comer. Vou botar no prato, viu? Sim. Tia comer com um cafezinho, né? Tomar com um cafezinho. Você tá esfriando? Ela fez um monte de pamonha e mandou essas, olha, que Mandou benção. Quando tinha feito, que o bicho já chegou agora de noite com o milho. Ele chegou com o milho, mas é muito tarde pra fazer pamonha, né, tia? Agora tardezinha, aí eu botei uma panela de milho pra cozinhar ali, minha gente, pra ver se nós comemos mais tarde ou amanhã. O milho. Amanhã? Sim. É, amanhã nós comemos, né, tia? Cozinhadinho. Cozinhadinho. Deixa eu tirar uma pra tia. E aí, tá boa? Tá. Tá ótimo. Amanhã come mais, né, tia? Amanhã eu como mais. Mas se quiser comer, pra comer. Não, isso aqui dá. Olha ali, fez pra uma fogueira hoje, né? Olha. Fez uma fogueirinha. Pra não passar em branco. Ele chegou agora, já agora quase escuro, minha gente. Aí pegou uns pauzinhos de lentilha ali seca ali atrás, né? Aí Evandro pegou. Tenhamos. Deixa eu ver. Arrumei 2 pau ainda debaixo do fogão, sequinho, ó. Porque senão não vai pegar, que a lenha tá meio molhada. Ela tá seca, mas tá molhada.
gente. Então vou já soltar os fogos que eu comprei. Comprei ali umas besteirinhas pra Teodoro ver. É árvore de Natal, um vulcão. Né, Wanda? Estava trabalhando de todinho. Chegaram, não nem banho ainda. Wanda, meu galego e bem. Mas o importante é fazer a fogueirinha, né, gente? Gente, vamos jantar agora. Tito já jantou, que foi a primeira, né? A Eduardo já comeu também o arroz. Tá bom. Aí, vamos jantar aqui mais vezes. Daqui a pouco dá uma fogueira na casa de reais, né? Mais tarde só, né? Mas vou soltar logo os fogos aqui, depois vou mostrar a vocês o que eu comprei. Hoje. Amarelo, é isso. Vou pegar lá no porta ainda. Tá bom. O que você põe? Leandro. Chegou a estar fome, não deu para fazer fome ainda. Mas já tem medo que tinha lá no fogo. Será que a fogueira pegou? Já pegou. Tá bom o arroz assim. É mais valor o arroz do que o lasanha. Bom danado. Tá bom, né? Você vai comer sua amanhã agora também. Eu tô com o negócio aí. Viu? Tia? Quer mais, né? Tá não. Tá arrumando a cama, é? Oi? Tá arrumando a cama, é? Arroz com lasanha é bom, viu? Bom mesmo. Olha, a gente partindo aqui bolo de trigo, pra vocês verem. Não deu tempo de levar pra casa da minha mãe. Tava com vontade tão grande de levar um pedacinho de bolo pra eles lá. Mas amanhã eu levo, né? Ó, bolo de fubá. Olha. Delícia. Tô com a barriga tão cheia que eu vou comer esse pedacinho, só pra me provar. Já ficou bom, gente. O bolo de trigo também, ó. Bem não fiz não, já acabou de ser. Quer não ter bolo agora? Amanhã. Tá certo? Tito comeu um pedaço da lasanha, comeu pulmão, ele foi tirar. Eu só tomou galera ainda, ele vai tomar banho, né? É, Wanda. Minha gente, aqui os fogos que eu comprei foi esse aqui, ó. Esse daqui é tão bonito, minha gente, hein? Depois eu vou mandar o menino sortar um, pra vocês verem, né? Tem esse daqui também é bem bonito, toca fogo aqui, ó. Aí ele fica saindo uns tirinhos bem, e uns apitos, parece que é assim, uns assoveios, se eu não me engano. Aqui é a árvore de Natal, né? Esse daqui é umas abelhinhas, ó. Né, tia? É. Ó, esse daqui, que chama, parece que é 30 tiros. Ele fica estralando também, bem bonito. Aqui, agora o mais bonito é esse daqui que eu acho, ó, o vulcão. E esse daqui, olha, é a árvore de Natal. Comprei duas árvores de Natal, ó. Vai faltar? Sim. Vamos sortar, tia? Eu não vou soltar, não. Vai não, ó? Vou não. Não vai nem olhar? Não vou olhar no joio. Oxente, de longe. De longe? Sim. Eu vou. Né? É. Não vai ficar pertinho, não. Pertinho não, né? Não. Tá com medo, é? Tô. Agora é medrosa que é danada. Faz medo não. Viu? Sim. Quando vai comer... Eita, quando já tá chovendo, olha. Eu tô olhando daqui, Joel. Tá olhando daqui? Amiga, vou muito? Eu vou muito. Sim. Olha ela olhando aqui, ó. Oxi. Eita! Olha, tia. Viu lá, tia? Olha, na Cadê ele? Correu!
Eu nem filmei, olha. Fui gravar a tia Dã correu, mandou. Ó, tia. Acabou-se, tia. Nossa Senhora. A Wanda só tem uma árvore de Natal, Wanda. Ô, tia, não faz medo, não. Agora esse você pode subir do tijolo, fica mais alto, ó. Não, eu não chamo, não. Olha, tia, tão bonito. Você tá na mão, mano. Quer? Isso é um vulcão. Mulher, pode ficar, ele não vem pra cá, não. Viu? Ele não vem pra cá, não, ó. Mas aqueles tiros veio, não é? Não, mulher, ele vai pra lá. Vai pra lá. É? Ali, ó, que ela veio. Pode subir no tijolo, não, ó? Olha ali os tijolos. Tem um aqui, de tijolo, Wanda. Quer não esse? Olha, um tijolo aí, ó, pega. Depois... Não vou usar tijolo? Dá não. Dá não. Não. Não, vai não. Vai ficar aqui mesmo, viu? Sim. Fica olhando daqui, mulher. Lolinha tem medo não, né, tia? Não. Lolinha nem liga, não. Gente, que pena que eu não gravei o vulcão, minha gente. Encheu a memória do celular. O vulcão é uma coisa mais linda. O Wanda vai soltar esse daqui, né, Wanda? Encheu a memória. Espírito, não gravou não o vulcão. Um monte de estrelinha, a coisa mais linda foi. Mas eu vou gravar a árvore de Natal. Tá ruim pra pegar, porque tá chovendo. Poxa. Ah, Wanda, agora pegou mesmo, ó. Tem que botar em cima. Vai tirando assim. Tu achou óleo queimado? E meu filho, depois você vai tomar banho, fica esquentando aí no fogo. Vou mandar botar fogo nessa árvore de Natal, porque o vulcão não filmou, não deu pra me filmar. Tia, tá com medo? Tia? Ô, tia? Vem cá. Ela pensa que vem pra dentro de casa, né, Wanda? Vem cá, tia. Ô, mãe, você tá com medo? Você não tem medo, não, você? É, tia? Pode ficar daí, viu? Sim. Pode ficar aí, que ela não vai não, viu? Sim. Agora é um medo danado, viu? Eita, o vulcão tão bonito que era. Mas, ó, é bonito também, ó. Tá vendo? O vulcão demorou mais, não foi, Wanda? Tão lindo. Só das coisinhas aqui, Wanda. Tá vendo, tia? Tia teve medo do vulcão, foi? Eu tive medo do vulcão. O vulcão veio até aqui. Vem não, tia. Ó, tia. O vulcão veio até onde? Veio até aqui na porta. Vem não, tia. Agora é medrosa, olha. É desse lado, Wanda. E aí? Não, ela não tem medo. Vai, tio, Wanda. Eu vou dar no fio da energia. Ali, Wanda, nas paias, pra ver se pega fogo essas paias. Mas pega não. Saiu um pai a outra. Eita, eu nem contei. Quanto? 16. Acho que é. Agora acabou as coisas. Oxe, a tá saindo fumaça já. Oxe, agora bonitinho esse, né, tia? Tá bom, vai. O canudo, tia. O canudo. Sim. Olha, agora foi medo que tia teve do vulcão, meu Deus. Hein? Ela deu uma carreira pra dentro, foi porque eu não filmei. Então, Wanda, tem umas coisinhas aí, olha. E daqui eu vou, Margarida, não é? É só que vou, não é? Hoje vai soltar aí, é? Aqui tem que ser aqui. E se ele vir pra cá? Mandou. Tá batendo na cheia. Eu subi, Wanda, né? Solta a outra ali. Ah, se não fosse... Mas ele não coisa por causa da lava. Se não, olha, ele bateu na linha.
E esse aqui, Joel? Esse é outro vulcão, outro ave natal, ó. Ilha, né? É. Não é vulcão não, agora o vulcão foi lindo demais, é um monte de estrelinha. Devia ter comprado 2. Tá nos dedos. Já tá quente. Olha, tia, vem olhar, tia, daqui. Olha. Onde disse que ele não subia, só sobe na calçada. E eu tô na calçada, né? Vou botar em cima do banco, né? É, ali em cima. Caiu, ó. É. Tem que ser na calçada mesmo. Agora se ele pegar assim, né? Tem aquele. Olha aqueles outros brilhosinhos, ó. Mas não. Depois nós sorte o resto. Esse? Sim. Ufa! Olha aqui! Desce um tiro mais ali. Aí eu aqui, pode. Dá uma olhada, tia. Eu não sou não, eu também tenho medo, faço que nem tia. Oi? Esse é sem graça, né? Oi? Esse não teve graça, não. Não. Não, o mais bonito foi o vulcão mesmo. Foi lindo. Foi. Nossa tia deu uma carreira tão grande mesmo pra dentro de casa. Sorta outra Natal, deixa pra amanhã. Sorta? Sorte? Tia, gostou dessa? Gostei. Essa é bonitinha, né? É bonitinho. É, sorta, vai dar sorta logo. E aquele ali mais pra cá, não? Aquele é que faz puf, puf. Botei a tampa aqui pra botar a fogueira. Agora esse tia vai olhar de perto daqui, né? É. O vulcão foi lindo demais e agora pensei. Olha aqui, olha. Olha o bagageiro, vem pra aqui. Nada que eu andar. Agora é pouquinho também, viu? Você termina, né, tia? É. E assim termina. Nosso festejo de São João já acabou. Isso aqui. Não é daqueles que estrala? E é? Esse é o que sobe, né? E é? É. Ainda sobrou esses, olha, pra São Sobrou Pedro. esse. Ainda sobrou esse pra São Pedro. Pra São Pedro. E isso aí? Vai guardar pra São Pedro? Vamos guardar pra São Pedro, né? E é? Eu não vou comprar mais não, tia. Tá bom, Olha, não. só esse pouquinho foi R$60, tia. E foi? Será que é caro? Essas caro, coisas? mas é Joel. É. Mas foi bom, não foi? Foi. Só porque tia teve um medo grande do vulcão. Eu tive medo do vulcão. Foi. Porque espalhou o braço pra todo lado. Mas não, mulher, tava lá no terreiro, ele não Lá vinha no não. terreiro. Ele não vinha pra cá não. Vem pra cá não, Não. não. Foi porque tia ficou com medo, não foi? Foi? Tia ficou com medo, não Fiquei foi? com medo. Não vai dançar nem um forrozinho hoje? Não, Nós estamos desanimadas, então. estou desanimada. Desanimada que estou fico bonita. É, mas é assim mesmo, né, tia? É. O importante é a saúde, né, gente? O importante Vou é a encerrar aqui saúde. esse vídeo pra vocês, minha gente. Espero que vocês tenham gostado. E todos fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Aqui na Quinturinha da Fogueira, É, né? é. É, tia? É. Um abraço pra todos vocês. Um abraço para todos vocês. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal.